Boa tarde, galera do YouTube. E aí, como vocês? Chegando na igreja, 5 de oração. Graças a Deus, não choveu, não fez sol agora. E hoje eu vou voltar. Olha o carro aí. Lá. Estou chegando na igreja, já posso ir sozinha. E rápido para a chuva não me pegar. Vai girar. Pronto. Agora dá mesmo.